A Tatu Marquesão, uma empresa de mais de 70 anos de tradição, trabalha desde o agricultor familiar até aquele grande produtor. E aqui na Expo Inter está com grande parte da sua linha em exposição. Luiz, a gente tem desde preparo de solo, plantio. Fala pra gente o que está disponível. Isso, Tatu Marquesão, ela tem a linha mais completa para o plantio no Brasil. Como você falou, desde a agricultura familiar até as grandes extensões, grandes produções. E também tem a maior linha na área de preparo e movimentação de solo. Desde os arados mais simples, não é? Das grades e assim por diante. Toda uma linha completa, líder no Brasil. E também temos a maior linha de peças de reposição para implementos agropecuários, né, que atende também todo o Brasil. Essa máquina, por exemplo, que está atrás de nós é voltada para a agricultura familiar, um equipamento menor, né? Sim, ela atende muito bem a agricultura familiar, é uma plantadeira muito versátil, que agora é apresentada também na sua versão de arrasto, não é? Com engate. E ela é muito versátil também, para não só para a agricultura familiar, mas em geral toda a área que precisa uma plantadeira versátil, rápida, que também tem uma grande capacidade e evita muitas paradas para reabastecimento. E aqueles produtores maiores, né, com maior área plantada? Com certeza a gente também atende máquinas com distribuição de semente apenas, semente adubo, não é? E também de forma elétrica, com distribuidores elétricos e até mesmo com a agricultura de precisão, com monitoramento, né, na distribuição de sementes em tempo real. E como é que funcionam as linhas de crédito para quem está interessado, está precisando de uma máquina desse porte? A Tatu Marquesan trabalha com todos os bancos, né, brasileiros, através também da linha de Finame, para também a linha para a agricultura familiar. E, além disso, também temos nosso próprio consórcio, que oferece aos clientes também mais uma opção de compra. Bom, a gente está na Expo Inter, que é a feira que encerra o circuito oficial de feiras no Brasil, né? Que balanço dá para se fazer desse ano? Um ano de transição, como sabemos, né? Um ano eleitoral, então sempre traz algumas dúvidas em todos, mas para o nosso setor, felizmente, um ano de crescimento, com todas as suas dificuldades. Aí a Tatu Marquesan também vem acompanhando este crescimento e acreditando, continua acreditando, não só na agricultura brasileira, mas também na indústria nacional. E vamos para mais a conclusão de mais um ano. Obrigada. Eu sou Elisa Malicheschi, da 41ª Expo Inter, para o portal AgroLink.